susto, cara. Eu consigo ver a transmissão. Tá vindo? Ih, mas... Ixi. Chato. Puta que pariu, mano. Aqui. Ah, mano. Ah, deu certo, eu tô transmitindo aqui, ó. Oi, tá escutando aí? Ah, deu certo, eu tô transmitindo aqui, ó. Oi, tá escutando aí? Ah, tá sendo até sua voz também. Tô vendo pelo celular aqui. Cadê você, filho? Ah, tá vendo uma portinha? É. Ixi, é pra trás, filho. Pra cá, ó. Agora lagartixa, lagartixa. Não vai dar, dá pra vir aqui. É. Na manhã. Sério? Dá muito aqui, filho. Dá pra ver, ó? Onde? Eita, tiro, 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 tiro!
Isso, eu vou ficar na moita. O cara tá fugindo. Ah, tá com pisca-pisca. Caramba, o bagulho tá onde, meu? Tentar achar uma moita, mano. Na manhã. Só tem 8, cara. Olha os caras construindo lá, Fortaleza. Se eu achar uma moita, cara, né? Tá bonito. Achei, eu vou correr. Já tô na moita. Nossa senhora, filho. Cara, sabia que nessa partida a gente ia se dar bem, cara. Nossa, deixa eu montar aqui. Esse bagulho azul do seu lado. Poxa, eu tô vendo um negócio azul do seu lado, é uma fumaça? Não, aí ninguém vai te ver não, velho. Eu vi você ficar aí, cara. De boa, mano. Ninguém vê, cara. Aí, ó. Bem na sua cabeça aí, ó. Caralho, feio. Que tem isso aí? Que tem aí dentro? Mano, é armadilha. Vai, mano. Os caras tá vendo que tá livre. Ah, é? Então abre. Se equipa todo. Isso, vai. Cuidado, filho. Já volta. Cai, porra, mano. Onde tá o bagulho? Bora. Puta, eu já tô aqui, cara. Porra, filho, tá foda aqui, mano. Eu tô vendo uma moitinha ali, cara. Mano, aqui vai ser osso, filho. Tem 8 caras nesse buraco aqui, meu. É louco, cara. Fudeu, filho. Ah, um devagarzinho, na moita. Aqui, ó. Tá aqui, ó. Ó. Em cima de nós. Essa escada aqui, ó. Tá. Não tem pra onde ir, não, Fê.
Sai daí, Fê, você vai morrer, caralho. Mano, tá foda, cara. Não tem lugar pra ir. Olha lá os caras. Ah. Vou subir lá em cima. Matei um! Ai, não, o cara me matou, caralho! Vai tomar no cu, mano! Ai, cacete, cara, mano! Morreu, Fê, também? Ah, eu não vi o cara tá do meu lado, velho! Oxe, deu um tiro pra caramba nele, pensei que ele tinha...